Zé Carlinho. Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meus amigos. E muito boa tarde, minhas amigas, inscritos e visitantes aqui no meu canal, hein? Canal Zé na Estrada, com o Zé Carlinho, esse amigo que vos fala. Tá bom, pessoal? Espero que esteja sendo possível, né? Ouvir bem o áudio por aí. Ok? É isso aí, hein? Que agora nós estamos ajeitando as coiseiras por cá pra melhorar, viu? Mas eu falo boa tarde, já é na realidade boa noite, né? Porque agora são 18 horas e 15 minutos. 18 horas e 15 minutos. Mas dependendo da hora que você estiver assistindo esse vídeo aí, ó. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Tá bom, meu povo? Pessoal, estamos aqui numa estrada vicinal. Lá no começo dela, lá em Vinolândia, tem uma placa lá. Que tá escrito estrada vicinal fora do padrão. Velocidade máxima 60 km por hora. Como vocês podem ver, ela é uma estrada estreita, ela não oferece ponto de ultrapassagem, tá? Não oferece. E ela oferece muito risco pra gente, tá? Porque, como eu sempre falo, a gente tem sempre que praticar a direção defensiva, não é? Direção defensiva, o que que é? É ir e vir, sem provocar acidentes, independente da ação de outros motoristas e das condições adversas do tempo. Ou seja, a gente tem que dirigir por a gente e pelos outros, tá? A gente tem que dirigir. Comento pra vocês que a hora que eu vinha vindo nessa curva aqui, dei de cara com um caminhão, é um verdureiro, né? Um caminhão azul, um VM, de batateiro, né? O cara vinha vindo tão desgovernado de lá pra cá, tão doido, que ele entrou na contramão na curva. Eu tive que dar uma segurada, mas segurei no máximo mesmo, tá? E ele assustou. E foi pra lá, não sei se estava arrebitado, o que que tava. Era 2 horas da tarde. Sol quente. Então, é isso que eu falo, sabe? Quando você vier trafegar por uma estrada dessa aqui, ó. Estrada vicinal, estreita. Procure não, no linguajar popular, né? Não comer faixa. A não ser que você tenha visão do que está acontecendo até uma certa distância. Porque se você entra numa curva, né, comendo faixa aí, ó, pode ser que você encontre alguém que venha de forma correta, algum inocente que venha aí de boa e acabe causando um transtorno. Então, mesma coisa de quando for dirigir em estrada de terra, sempre procurar ficar na sua direita. Mantenha a sua direita. Principalmente aqui, né, estrada assim que a gente não tem visão aí. Não tem visão lá adiante. É curva em cima de curva. E é estrada estreita, que não tem acostamento. Tá bom, gente? É esquisito, viu?
Então a gente passa por alguma situação que... a gente fica... fica de boca aberta, tá bom? De boca aberta. Vendo as cacas e as cagadas que certos motoristas fazem. Não é só motorista de caminhão, não. É motorista de carro, motorista de ônibus. Motorista de tudo quanto é tipo de veículo. O que a gente mais vê é fazendo as coisas erradas. Não obedecendo aí as normas do trânsito. Porque se você obedecer as normas, logicamente você vai ir e vai vir sem causar um acidente. Você vai ir e vai vir de boa, tá? Ok? Meu povo, é, estamos aí, ó. Já 6 horas e 22 minutos. Então é complicado. Aí, ó. Quartinha reduzida. Vamos ver até onde que ele vai. Agora não vou mexer mais não. Agora se precisar mudar, não vou mudar a marcha mesmo. Hoje nós não estamos com muito peso, tá bom, pessoal? Estamos só com 130 galões de água. Aí, vamos. De boa. Tranquilo, hein? Então, 130 galões dá... 100 dá 2.600 quilos. Ok? 2.600 quilos só. Então, estamos bem leve. E de boa subindo aqui, ó. Estamos subindo aonde? É, quem que já me acompanhou? Quem que já passou aqui comigo? Hã? Deixa aí nos comentários. Cachaça Artesanal J Piva. Quem que já passou aqui? Alguém já passou comigo aqui, hein? Subiu aqui comigo esse morro. Meu amigo Piva, Jorge Piva. É, gente boa demais. Famoso cachaceiro. Cachaceiro é... A falar nisso, gente, uma pergunta aqui, ó. Deixa aí nos comentários pra mim. Cachaceiro é quem fabrica ou quem consome cachaça? Né? Quem consome, quem bebe é cachaceiro? É consumidor, né? E quem fabrica cachaça é cachaceiro, certo? É, deixa nos comentários aí o que você acha disso. O que, que é cachaceiro? Quem fabrica ou quem consome? Aqui em Minas Gerais temos muitas cachaças boas, tá? É, temos. E cachaças tipo essa aí do Piva, que tem um comércio violento aqui, tá bom? É. Essa cachaça do Piva aí é famosa aqui na região de Posto de Caldas. Muito famosa. Então ela é bem procurada, famosa mesmo. E a boa cachaça mineira é agradável, né, de você degustar, né? Degustar, não se embriagar. Tá doido. Ok, meu povo? É isso aí, hein? Espero que você tenha gostado do vídeo, já tá começando a cair a noite. Então nós vamos terminando por aqui esse vídeo, tá? Aqui é o segundo ponto de ultrapassagem, desde que nós pegamos essa estrada além de Vinolândia, hein? E o colega aí fez certinho, tá vendo? É, muito bem. Parabéns pra ele. Parabéns pra ele. É... Eu espero que você tenha gostado do vídeo, tá? E peço pra você que volte sempre, tá bom? Quero deixar aí mais uma vez, falando mais um pouquinho aí do jogo da barba que nós estamos aí participando. Vou deixar aí o número da conta novamente, tá bom, gente? O número da conta pra gente fazer o nosso depósito, a nossa contribuição diretamente na conta da instituição do Abrigo Esperança de Governador Esperança. É Governador Valadares, ok? É, porque lá em Governador Valadares, nosso amigo Ailson, do canal Papo de Estrada, até gostaria de convidar você que não conhece o canal do Ailson,
procure aí Papo de Estrada e faça uma visita para ele lá, tá bom? O Ailson foi lá no Abrigo Esperança, fez uma reportagem por lá, viu tudo como que era a necessidade, as coisas, e passou pra gente, tá? Ele passou aí pra todo mundo, né? Os administradores da campanha a nível de Brasil concordaram e viram certinho, e foi escolhido o Abrigo Esperança, então, de Governador Valadares. Tá aí a conta, né? Tá aí a conta do abrigo para você fazer o seu depósito e fazer a nossa contribuição, divulgar, tá bom? Se você for na lotérica pagar uma conta lá, sobrou uns troquinhos, opa! Deixa eu depositar aqui na conta do Abrigo Esperança. Tá aí a conta, pessoal. É uma campanha Jogo da Barba 2019 dos caminhoneiros youtubers unidos a nível de Brasil. Um forte abraço, tudo de bom e de belo. Que Deus abençoe a todos. E o dia que você estiver assistindo esse vídeo, seja um dia abençoado em sua vida. Ok? Até o próximo vídeo, pessoal. Voltem sempre.